Um outro resumo do que aconteceu aí na Justiça Eleitoral, Arthur, é sobre essa matéria do The Intercept, né? Acho que ainda dá tempo de a gente falar sobre isso. Um minutinho, Rose. Então, o The Intercept publicou uma matéria se posicionando a respeito da censura que foi determinada pela juíza, né, Margarete. Eu só não sei falar o sobrenome dela, você sabe pronunciar? Deixa eu pegar aqui. Aí eu já falo para você. É uma das juízes da propaganda, a juíza Margarete, enfim, eles foram censurados, né, para retirar aquela matéria, uma matéria que eles publicaram no primeiro turno, falando a respeito da propaganda do Nicolau. A gente tratou disso aqui em várias colunas e também de algumas decisões favoráveis a ele na Justiça Eleitoral. Bom, aí a segunda matéria do The Intercept, depois da censura, acho que ela foi ainda um pouquinho mais além, relacionando fatos, né, e acho que causando um dano maior, não só para o Nicolau, mas dessa vez também um dano maior para a imagem da Justiça Eleitoral, que já tinha ali alguns arranhões, né, devido ao próprio contexto das decisões ali. Então, mostrou ali relações entre juízes, festas, participação, enfim, declaração de voto de pessoas próximas, até de magistrados, relacionada à candidatura do Nicolau, amizades, né? Enfim, uma relação muito próxima que levanta uma série de suspeitas e que o The Intercept interpreta como algo que explica não só as decisões favoráveis ao Nicolau, como também a decisão de censurar a matéria do site. Bom, não é a primeira vez que a justiça do Amazonas é exposta desta maneira, pela relação próxima e de festas, enfim, de juízes, de magistrados com políticos, né? Você lembra o caso do Adail Pinheiro e o que o CNJ teve que publicar censura ali contra os desembargadores, juízes, em função de decisões e de relações também que não eram assim, relações que deixam muito confortáveis, né, quando aparecem publicamente. Mais uma vez, isso é demonstrado que é muito ruim. A censura é algo muito grave, muito danoso para a democracia. Um processo eleitoral não pode ser marcado pela interferência da justiça para censurar matérias jornalísticas, né? Acho que isso aí é algo de muita gravidade e que atinge agora a mídia nacional. A mídia nacional experimenta um pouquinho do que a gente experimenta diariamente nas pressões e tudo mais em relação às publicações de matérias. O jornalista Dante Graça também teve ali decisões de censura contra ele, né? E do jornal A Crítica, do Sim, Não, enfim, e também agora o The Intercept. Eu vi aqui que isso repercutiu também na Abrage. A Abrage fez uma publicação dizendo que censura do The Intercept Brasil e as pesquisas eleitorais é ameaça à democracia, se referindo tanto ao caso aqui de Manaus quanto ao de São Paulo também. Então, assim, a justiça eleitoral, infelizmente, deixa uma marca muito negativa para eleições de 2020 do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas. É isso, Rosa. Só lembrar aqui o nome da juíza, é a juíza eleitoral Margarete Rose Cris Roagem. Eu penso que seja assim. Muito obrigado, Rosa, pelas informações. Qualquer novidade, só acionar a gente. Eu que agradeço. Vamos lá, bom dia. Esclarecimento, Arthur, a decisão de censura ao site da Intercept Brasil foi dada pelo juiz da propaganda Alexandre Novaes. A juíza Margarete Wagem, que a gente citou também na coluna, ela é responsável por parte das decisões que foram favoráveis ao Nicolau no questionamento do uso do Grupo Samel, das imagens filmadas lá dentro do hospital de campanha, né? No entanto, os dois juízes são apontados pelo The Intercept como magistrados que mantêm relações muito próximas do grupo Samel e da família Samel, que é o que a gente aponta também como algo danoso nesse momento na imagem do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas nessa eleição de 2020. Perfeito, então. Muito obrigado, Rose. Qualquer novidade, aciona a gente de novo. Obrigada, bom dia. Bom dia.